Tranquilo, seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo diferente pra vocês. Então vai deixando o seu like, se inscreve e ativa o sininho caso vocês queiram mais vídeo como esse. E ativando o sininho vocês não perdem mais nenhum vídeo aqui no canal, tá bom? Aí na descrição tem o meu Instagram, vai lá e me segue. Estou sempre interagindo com vocês por lá. Então vai lá e segue o Joe Jones, tá bom? Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês como conseguir um Omnitrix sem nenhuma addons e também sem nenhum mod, né? Porque agora no YouTube é modiado, né? Então, hoje eu vim mostrar pra vocês como conseguir o Omnitrix e todos os aliens do Ben 10, né? Com todas as habilidades, né? Sem mods e sem addons. É isso mesmo. É isso mesmo que vocês estão ouvindo, véi. Hoje eu estou aqui com o Fenex. Fala aí, Fenex. Tranquilo, meu querido. Oi, Johnny. Ó, eu sou um peixe, ó. Olha que lindo. Você tem cara de peixe, mas você não é o peixe. Ah, tá bom então, você né? Não, seu é o rosto peixe. É feio, eu não reclamo. Olha aqui, você tem cara de Clarence Otimista. Pior que mas me responde uma coisa, é Fênix ou Fênix? Ó, é Fênix, só que os meninos, me acostumam a chamar de Fênix. Então vou te chamar de Fênix também, é isso, é isso. Fênix, é o seguinte, meu querido, você sabe que tem como a gente conseguir o Omnitrix aqui no Minecraft, né? Você tá ligado, né? Ah, é aquele relógio lá que o Ben 10 bate assim, ó, pra você vir um bichão. É esse mesmo, meu querido, é esse mesmo. Então, hoje, eu vou te ensinar a invocar o Omnitrix. Ele vai cair do céu e a gente vai conseguir ele, entendeu? Ah, pera aí, se ele vai cair do céu, então ele é um meteoro? Não, ele é tipo um relógio alienígena. Vem cá pra eu te mostrar o meu, ó. Primeiro, você vai precisar fazer o seguinte. Você vai precisar pegar uma netherstar e jogar no lugar que você quer. E aí depois você joga um bloco, né? Um bloco de iron. E depois você joga uma esmeralda. E olha pra... Olha, ô, Fenex! Olha pra cima! Oxe, que é isso aqui? Eita! Ai, dropou! Então aí, ó. Deixa eu ver. Omnitrix, meu querido. Temos aqui o Omnitrix. Tá pronto pra ver o poder do Omnitrix? Você está pronto? Rapaz, depende. Vem aqui, depende. Faça logo o seu. Faça ali o seu logo. Você não acha que é muito poder na minha mão não, Johnny? É poder na mão de qualquer um, meu querido. Até na minha mão é perigoso esse negócio aqui. Ó, deixa eu fazer o seguinte aqui. Deixa eu ativar ele aqui. É, primeiramente eu preciso saber. Caramba, cai muito lento. Tô vendo aqui, ó. Tem massa cinzenta, bala de canhão, diamante, insectoide, enxurrada, ultra T, XLR8, cipó selvagem, chama, quatro... Tá repetindo. Quatro braços, meu irmão! Obrigado. Muito obrigado. Foi um tapa só, meu irmão. Palmada sônica. Que isso? Que louco. Para de super pulo. Eita. Eu virei o melhor alien. Eu virei o massa cinzenta. Pulo explosivo. Que isso? Nossa. Eu te matei? Não, eu tô aqui, ó. Daqui atrás. Aí, cadê tu? Aqui. Deixa eu ver o negócio. Cadê? Ah, mas você vai parado. Me matar o massa cinzenta. Matei? Não, eu tô aqui ainda. Esse negócio me joga muito longe. Não, ainda pra você que é anão, né, bichinho? Bichinho. Olha aqui, ele andando, o bracinho dele andando. Olha que massa, mano. O meu não tem animação, o meu é torto. O meu tem... Não, o meu mais ou menos tem, né? Vamos concordar. Mas, gente, olha aqui. A gente virou quatro braços sem nenhum mod, galera. Olha que louco. Isso, eu preciso dar um comando aqui agora, né? Pra eu conseguir... primeiro é descarregar meu Omnitrix e carregar ele de novo. Pronto, é o seguinte. Fenex, você sabe que além desse daqui, né, Omnitrix, a gente pode pegar outros, né? O mod, ele possibilita te dar outros Omnitrix. Só que antes, meu queridão, eu quero virar outro bicho aqui.
Deixa eu ver. Mas diamante. Como assim outro Omnitrix, ô Johnny? Tem vários Omnitrix, sabia não? Não. Mano, tem o Omnitrix do Ben 10 Omniverse, né? Tem um monte de coisa. Pera aí, então se tem outros Omnitrix, tem outro Ben 10, então? Tem, não, são o mesmo Ben 10, só que o Ben 10 é evoluído. Mas tem outros Ben 10 sim, que é tipo de outra dimensão, tá ligado? Essas coisas. Ah, entendi. E você vai parar de tacar poder em mim, não? É que eu tava fazendo um teste, boy. Tava testando aqui os poderes. Tava testando. Que bicho é esse? Não sei, eu virei um mosquito, ó. Olha. Não é um mosquito, não. Deve ser algum alien, hein, meu. Para de falar essas coisas, porque senão os Cristo vai acabar com sua raça, filho. Diamante. Esse é o insectoide. Enxurrada. Ultra T. Olha o Ultra T. Mano, que Omnitrix é esse que eu tô usando? Ah, esse aqui, ô Johnny, é do reboot. O Ultra T é roxão, ele é mó diferente. Meu Deus. O que aconteceu com você? Você me jogou aqui em cima? Nossa. Você me jogou pra cima. Ô, eu não tenho poder não, Johnny. Isso aqui, o que isso faz? Atualizar. Que isso, vai me matar? Eu sou muito forte, você gostei. Você quase me matou, véi. Gostei, eu sou muito forte. Eu pensei que dá pra virar uma motinha com esse Ultra T. Deixa eu virar outra coisa. Ah, deixa eu tentar pegar outro Omnitrix. Bafuncho, Ben 10, cadê aqui? Eu acho que é Omnitrix, deixa eu ver. Aqui, ó. Omnitrix. Não, não é isso aqui, não. Eu esqueci o nome do negócio. Peraí, eu acho que se eu der o comando lá que eu coloco o meu Omnitrix aqui, time out, acho que é alguma coisa assim. Calma. Aqui, ó. Aqui, ó. Season 2. Ó, meu Omnitrix virou da Season 2. Vamos ver. Quatro braços. Deixa eu ver. Ah, olha lá. Isso? Ele muda. Olha lá. Olha, que louco. Tomada sônica. Oxi. Nossa, que louco. Ô, Johnny. Esse poder é diferente do outro. É, que diferente, isso? Então. Ô, que louco. Esse é mais forte, hein. Esse aqui esse é muito mais forte, velho. Deixa eu ver os outros aliens. Calma aí. É porque esse aí é um Omnitrix diferente, né? Olha! O que você virou, bola de canhão? Aham. Uhum. Ó, quando que corre, louco. Virou bola. Que louco. Eu esqueci como é que faz pra ativar o Omnitrix. Como é que ativa mesmo? Esqueci. É, último botão aí. Ah, é. O que eu virei? O chama. O chama, chama. Não, chama nunca muda, né? É, o chama está normal. Ai! Boa. O que você fez? Boa. Você caiu sozinho? Não, você que me bateu aí, fi. Eu não te bati, não, eu longe de mim. Longe de mim. Ó. Vamos ver. Ah, bola de canhão. Ah, ô Johnny, eu não entendi uma coisa. Ó, o diamante, ele muda também, ó. Mas por que os bichos ficam com armadura? Nem que ele já não sou forte? É, eu também não sei, velho. Eu também não faço ideia. Fala pra você. Ele fica com armadura. Ó. Ó lá, esse é o quatro braços? Aham. Uhum. Vamos pra Season 3. A Season 3? Beleza, então. Ó lá, fui pra Season 3. Vamos ver. Vou virar aqui quatro braços. Ah, a Season 3 é normal, quatro braços. É normal quatro braços na Season 3. É, normal. Não mudou muita coisa, não. Deixa eu ver aqui outro. Ah, calma. E XL8. Oh, ele, como é? Olha lá. Olha, ele tá com problema na coluna aí, Johnny. Nossa, tudo ele correndo. Bom? Ele é muito rápido. Caramba, pega, calma aí. Pega eu. Pega calma nós aí. Aqui, ah, pega nós. Calma. Pera aí você. Cá, toma. Toma. Primeiro você vai ter que me acertar, né, bicho? O que eu tenho aqui? Uma enxada. Oxe, o meu não tinha essas coisas não, que o seu tem. Ó, enxada, construção livre, espada, picareta. Que massa, esse é qual? Ai, é tudo bom, sabe? É o diamante. Agora é Season 4, vamos ver. Ó, o relógio muda, o relógio mudou, ó. Ó lá, o relógio mudou, ô Fenex, olha aqui. Ah, ele tá diferente. Tá, besta. É porque, olha, tá ó, bonitão. Gostei dele assim. Bola de canhão, diamante não. A raia jato. Ó, esse aqui muda, ó a raia jato. O Arraia já até novo. É, não é novo. Tinha, né? Não tinha lá no outro. Não. Calma aí. Arraia já. Rajada nebulosa. Tem um enormossauro também, ô Johnny. Tem mesmo? Tem, enormossauro. Esse muda muito, velho.
tem esse... Pokémon da hora. Ah, o Tigres lá, né? Ó, oh, nervoso. Oh, tem Diamante, Rajato, o Hatch, né, que é o Raid, Shock Rave, XL8, Enomossauro, Chama... E é esses. Eu vou virar o Enomossauros pra ver. Como assim dá pra usar armadura? No, quando tu vir no slot vai tal de Omni alguma coisa. Aí tu clica e pega uma armadurona. Omni o quê? Omni, sei lá como é que fala. No número 9. Tem onda de choque aqui. Oxe, o meu. O que não tá indo? Agora parou de. Não, mano, não tem isso não. Ó, tem pega super o pulo, rugido. Ó, peguei esse aqui, ó, chamas. Aí no último tem um nome chamado Omni Kicks. Aí quando eu clico, ó, aí pega a armadura. Você pega a armadura? Qual você pegou? O chama? Deixa eu ver. Aham, chama. Calma aí. Chama. Aqui, chama. Ai, tô perdendo. Calma, calma. Deixa eu pegar o chama aqui. Calma aí, 2 segundos. Beleza, beleza. Aí depois que você transformar, ixi, ó, tu aperta o botão. Aí. Ah, Omni Kicks, né? Aí, ó. Oh, que armadura. Esse aqui, nossa, eu não sabia. Desse daqui eu não sabia. Rapaz, esse aqui é bala. Esse aqui é bala. Esse aqui é bala, esse aqui é bala. Esse aqui eu gostei, esse aqui eu gostei. Mano, que zica, velho. É meio bugado, gente, mas a gente consegue se transformar nos aliens perfeitamente, tá bom? É, dá pra gente fazer muita coisa. Dá pra fazer até campeonatinho de alien pra ver qual é o melhor, né? Dá pra ver, fazer esses negócios aí, né? Mas, gente... Basicamente é isso, eu espero que vocês gostaram desse vídeo, mano. Foi meio bugadinho aqui, os Omnitrix e tudo mais. Mas é porque não é mod, não é nada planejadinho. É uma player data, né? Nem é addon também, né? Você tem que parar pra pensar. É meio bugado, mas deu pra gente testar aqui. Deu pra gente ver alguns aliens, né? Alguns Omnitrix tem alguns aliens repetidos. Mas depois quando você pega o Omnitrix da Season 4, muda ali os aliens e tudo mais. Eu não mostrei todos, mas se vocês querem que eu faça um vídeo mostrando todos os Omnitrix, deixa muito like, tá bom? Mas Joe Jones com o Omnitrix vai ficar por aqui. Um beijão, um abração e um falouzão. Tchau!